finalmente chegou, tá chegando a nova expansão de Hearthstone, Jornada a Un'Goro, que muita gente já previa já que seria isso aí, porque vazou as informações e tal. Esse vídeo já tá meio um pouco atrasado. Pra quem não sabe o que é Un'Goro, é uma região que existe no mundo de Warcraft, onde tem uma porrada de dinossauros, é tipo a região pré-histórica que existe no Warcraft, um monte de coisa bizarra, criaturas bizarras, plantas bizarras e etc. E nova expansão, aquela coisa de sempre, vai ter um tabuleiro novo, vai ter um fundo de carta para você ganhar no pré-order. E aí teve já algumas mudanças em si no jogo que eles estão implementando agora. Uma dessas mudanças foram mudar o contexto das cartas de veneno. Todas as criaturas que têm esse textil aí de destruir um lacaio quando tomar dano desse lacaio aqui, vai mudar isso aí para venenoso. Todas as criaturas com essa habilidade específica vai se chamar venenoso. Isso para simplificar um pouco o texto do Hearthstone. O que quer dizer provavelmente que nessa expansão a gente vai receber mais algumas criaturas venenosas também. Uma outra informação que chegou para nós, que na verdade foi através do analisando o patch em si, os dados rios em si, foi as dailies que nós vamos receber, que foi prometido falando que a gente ia receber quest daily, logando fisicamente cada dia, se receber uma coisinha ou outra, certo? Então foi mostrado isso aqui, vou colocar aqui na tela para vocês, e alguns sites estão cometendo um engano de falar que do dia 8 ao 14 você vai ganhar 50 de gold, e isso aqui é provavelmente não é uma verdade. Isso aqui é só um plano de backup para caso dê alguma merda na expansão, para eles utilizarem esse dia 8 a 14, porque eu não acho que esses 7 dias seguidos ganhando 50 gold vai ser algo que a Blizzard realmente planeja dar para nós. Ainda não temos informações concretas, porque a gente só analisou, que a comunidade do Hearthstone apenas analisou os dados do patch exatamente, não temos um anúncio oficial sobre como vai funcionar isso aqui. É, aparentemente vai ser apenas 7 dias que a gente vai ganhar cerca de 100 de gold, 100 pó e 4 packs. O que não é muita coisa, eu sinceramente eu esperava mais do que isso. Mas ainda não sabemos ao certo o que vai ser isso exatamente, se eles vão repetir esse ciclo de 7 dias mais vezes. Mas por enquanto as informações são essas e não tem como ficar supondo o que vai acontecer exatamente com isso. Deixando o lenga-lenga de lado, vamos ao que interessa de verdade, vamos dar uma olhada nas cartas que foram apresentadas já nesse início. Lembrando que assim que eu reunir mais um tantão de cartas, eu faço um outro vídeo aqui falando sobre as cartas, que eu acho sobre elas e analisando elas, o quão poderosas elas poderão ser na arena também. Então vamos começar nossas imagens. A primeira imagem que temos aqui é Wake the Makers, uma manas. Missão: invoque 7 lacaios com último suspiro. Recompensa: Amara, a guardiã da esperança, alguma coisa assim. Então isso aqui é a primeira magia lendária que a gente vai ter no Hearthstone. Estou muito surpreso de estar vendo lendárias magias lendárias do Hearthstone, honestamente. Eu até brinquei na minha live falando que eu acho que eles tinham conceitualizado que magias nunca vão ser lendárias, e quando eles quisessem colocar magias lendárias, quer dizer que Hearthstone não estaria muito bem nas pernas, eles iam querer chamar um pouco de atenção com uma coisa bem bacana, que é de fato bacana essa ideia das aventuras, das missões. Eu amei essa ideia. É, para quem ainda não sabe direito como ela funciona, essa carta vai ser uma carta especial do seu deck, onde no Mulligan já ela vai aparecer na sua mão, sempre. Você só vai poder ter uma no deck, obviamente, porque é lendária. E aí você pode mulligar ela, se você quiser, ela vai funcionar como mulligan normal, mas ela sempre vai aparecer na sua mão. Então é praticamente o primeiro turno garantido que você vai ter no seu deck. Isso já funciona muito legal para o conceito dessa carta, porque caso ela fosse uma compra normal, ela seria uma carta bem ruim normalmente, né? Porque se você comprasse ela no 20º turno, que não é tão improvável assim, já seria difícil de conseguir invocar 7 lacaios com o último suspiro com essa carta, certo? Então é realmente inteligente da Blizzard fazer essa mecânica de ele sempre aparecer na mão inicialmente. E aí, pra quem não sabe direito como é que funciona, ela vai aparecer como fosse mais ou menos um segredo pro oponente, só que com um símbolo diferente. E o oponente vai ver que isso é uma missão, e ele vai ver que a missão está sendo feita conforme você ir fazendo, certo? Você vai baixar um último suspiro, vai aparecer lá 1/7, o oponente também vai ver esse 1/7. É, e o que diabos é a Amara, guardiã da esperança? Essa criaturazinha humilde, 5 manas, 8/8, provocar, grito de guerra, modifique a vida do seu herói para 40. Então é como se fosse um super reno, só que ela é mais lenta que o reno, obviamente. É muito mais difícil você conseguir baixar essa carta, é bem provável que você consiga baixar essa criatura no 6º turno.
mas ela é obviamente muito superior ao reino por si só. Ela é uma 5 manas 8-8, status absurdos, e você pode colocar cartas duplicadas no seu deck, certo? Então é uma lendária muito bacana. Se o meta não tiver tão agressivo como estava esses dias atrás, talvez aí proporcionar uns decks bem engraçados, divertidos de jogar para sacerdote. Estou ansioso para jogar com essa carta. É, eu também estou ansioso para brincar com essa carta junto com o Majordomo Executus. O problema dessa carta, obviamente, é porque você volta com 8 de vida, que é muito pouco, e não tem como aproveitar muito bem isso. E eu acho que vai ser engraçado você conseguir ter um Ragnaros com 40 de vida. Ainda vai ser um combo muito difícil de se executar. É, vai ser uma... Essa aqui é só uma piada que tem na minha cabeça, uma ideia de deck que eu tenho na minha cabeça, que eu estou doido para testar. Mas, enfim... carta bacana que deixa várias possibilidades na nossa mente aí para que fazer no ranqueado para se divertir. Agora, quão bom isso vai ser na arena? Não muito. Eu daria um 0 de 10 logo de cara para essa carta, porque você precisa de muitos lacaios de último suspiro para conseguir atingir o objetivo, certo? Então, para essa carta funcionar de forma modesta, por assim dizer, eu diria que você precisa de uns 10 últimos suspiros, pelo menos, certo? Eu diria que na arena o ideal seria uns 14 lacaios com o último suspiro. Porque na arena você não vai conseguir controlar tanta mesa por tanto tempo igual você vai conseguir controlar no ranqueado. Né? No ranqueado você não precisa de exatamente 14 lacaios, mas na arena, como você não consegue controlar tão bem o jogo assim, você não vai conseguir controlar tanto o jogo assim, normalmente você quer fazer isso aqui funcionar bem rápido. E por isso eu diria que para ela valer a pena de verdade, eu falar que essa carta é um 10 de 10 na arena, você precisaria pelo menos 14 bichos de último suspiro, que é extremamente difícil de conseguir na arena, a não ser que nessa última expansão lance uma porrada de bicho com último suspiro, que eu acredito que não vai ser bem isso. Um outro fato interessante sobre essa carta de missão é que ela não vai aparecer em geradores de cartas aleatórias, por exemplo, você não vai poder descobrir ela, você não vai poder ganhar ela num Babbling Book da vida, ela não vai vir de nenhum lugar possível, ela só vai poder vir quando se colocar no seu deck especificamente, uma carta bem específica. E outra informação bem bacana é que nessa expansão vai ser um pouco diferente a quantidade de lendárias, vai ser apenas 5 neutras, que é bem pouco normalmente, mas em compensação vai ter 2 lendárias por classe, o que é uma novidade diferente, então eu tô dentro, eu gosto muito, eu imagino que cada classe vai ganhar uma missão e um lacaio diferente, certo? Próxima carta é Volcano, 5 manas de 15 de dano aleatoriamente, dividido em todos os lacaios, sobrecarga 2. A palavra importantíssima nessa carta é lacaio, todos os lacaios, então é uma remoção em área bem eficiente, na minha opinião, você, apesar da aleatoriedade, é 15 de dano distribuído entre lacaios apenas, você pode aproveitar muito bem isso, sabendo usar essa carta. Para ranqueado, eu acredito que ele é mais fraco que a destruição elemental, porque a destruição elemental tinha um impacto muito mais poderoso, você poderia usar a partir do terceiro turno, se você acha necessário, e você consegue ter 7 manas ainda sobressalentes para baixar mais e mais lacaios. Então, eu acho que ela é um pouco pior que a destruição elemental, ainda mais que no ranqueado você consegue usar choque de lava. Mas uma coisa engraçada que eu pensei sobre essa carta é o Freguês Carrancudo. O Freguês Carrancudo junto com essa carta pode ser bem engraçada. Eu não acho que vai ser um deck viável top tier, mas certamente eu acho engraçado essa ideia. Principalmente junto com o Evoluir, né? Seria um valor infinito. Imagina você encher essa mesa de Freguês Carrancudo e depois dar um Evoluir, cara. É, você consegue fazer isso tudo em turno, né? Você consegue abaixar Freguês Carrancudo, Moeda, Evoluir, junto com o Volcano, ou então seus Imperador para reduzir os custos das cartas. Enfim, é só uma ideia idiota, que eu achei também bem engraçado, mas para a arena eu acredito que o Volcano vai ser um pouco melhor, porque a sobrecarga não te ferra tanto assim. É uma puta remoção em área muito eficiente na arena, é praticamente um golpe flamejante, não é por aí, mas ainda é muito bom, acredito eu, só se sabe usar corretamente, você ainda tem que tomar cuidado dos seus lacaios, e ainda você ainda pode ter 5 manas sobrando para baixar algum outro lacaio. Eu dou um 9 de 10 essa carta, eu acho que ela vai brilhar bastante na arena e vai me deixar extremamente puto quando tomar um desse. Próxima carta, Verdande Longneck, 5 manas, 5, 4, fera, grito de guerra, Adaptar. Tem uma nova carta de druida aí, junto com uma nova habilidade chamada Adaptar. E o que é esse Adaptar? Quando você entra em jogo, você vai ter 3 opções para escolher, como fosse um Descubra, entre 10 opções de adaptar. Você vai ter 10 opções e vai ter que descobrir, vai descobrir 3 e vai escolher apenas uma. Quais são essas 10 opções? A primeira aí é Clack and Shield da Escudo Divino, que eu acredito que esses são os melhores adaptar que tem por aí, principalmente contra classes que não tem como lidar com o Escudo Divino de forma decente, como Sacerdote ou Caçador, entre outros.
próximo aí é o Flaming Chaos, dá mais 3 de ataque, é muito estacional, na minha opinião. O próximo é o Wind Fury, que dá pro seu lacaio, que também é meio estacional demais, na minha opinião. Liquid Membrane, o seu alvo não pode, a sua criatura não pode ser alvo de magias ou habilidades. É bem estacional também essa carta, ele é, talvez contra mago, ela pode ser uma boa opção para escolha, entretanto. E isso meio off-top sobre a carta, essa habilidade eu também acho que, assim como o Venenoso, devia ter algo próprio para isso. Porque muitas criaturas já tem exatamente esse tipo de texto aqui, você poderia deixar, sei lá, imune à magia, uma merda assim. Que as pessoas entenderiam o que é isso exatamente, essa habilidade toda, essa frase de duas linhas. Mas enfim, voltando para a adaptação. Living Spores dá o último suspiro ao seu lacaio, que ele invoca duas plantinhas. As plantinhas, essa planta aqui bonitinha, que na verdade não é uma planta, parece um alien. Meio esquisito, né? Meio bizarro. Mas beleza, bonitinha essa planta, I guess. É, eu acredito que essa é uma das melhores adaptações que tem. Pelo menos é um dos melhores em questão de valor. Ele é bem sólido, você praticamente ganha uma 2-2 a mais. A próxima é você dar provocar pro seu lacaio, um dos adaptados mais fracos é esse. Entretanto, vai ter diversas situações que você dar provocar pro seu lacaio vai ser muito útil. Por enquanto, essas são as únicas imagens que a gente tem, mas a gente já sabe quais são os outros adaptados. O outro adaptar vai ser Volcanic Might, dá mais um pro seu lacaio, que vai ser um adaptar bem pão com ovo, que eu acho que é ok. Um outro adaptar vai ser Rocky Carapace, que vai dar mais 3 de vida pro seu lacaio. Eu acredito que também seja um dos melhores adaptar para dar bastante solidez pro lacaio, para ele ser bem eficiente com trocas, por exemplo. Para esse lacaio exatamente ele fica um 5-7, 5 manos, um 5-7 é excelente. Outro adaptar vai ser Shroud Mist, que vai dar furtividade pro seu lacaio até o próximo turno. E também é outro adaptar bem estacional, para uma situação bem específica, talvez se usar para você proteger seu lacaio, para tentar dar esse 5 de dano a mais no próximo turno. E o último adaptar é Poison Spit, que ele vai ganhar a palavrinha lá, Venomous, que é venenoso. Que desse lacaio bater algum outro lacaio, o outro lacaio vai morrer. Então aí você vai ter 10 opções bem equilibradas, na minha opinião, na medida do possível, que é bem difícil equilibrar 10 habilidades diferentes, obviamente uma ou outra vai ser um pouco melhor. Entretanto, eu acabei analisando aqui por cima aqui os adaptares, o que eu acho sobre eles, meio que baseando nessa criatura. E quando você muda os status da criatura, o adaptar pode mudar seu valor, não vai ter um adaptar melhor exatamente. O adaptar é realmente o diz o que a palavra diz, certo? Você adapta a situação o melhor possível. Então, obviamente, vai depender muito do que você está enfrentando e muito da mesa que você está e também do lacaio que você está usando. Por exemplo, se você tem um lacaio 1-8 adaptar com 3 manas, se ele você poder escolher a opção de veneno para esse lacaio 1-8, ele se torna muito mais poderoso que pegar veneno para esse verdante long neck. Então o veneno se torna melhor para aquele lacaio. E aí vai ter situações na mesa também, que, como eu disse, vai ter adaptares que normalmente não são tão bons, mas pode ser muito bom naquela situação, certo? Então, sobre essa mecânica em geral, eu adorei essa mecânica. Eles praticamente juntaram duas mecânicas que fez relativamente sucesso, que foi Peça Sobressalente se Descubra. Peça Sobressalente, eu achei que, pelo menos para mim, foi divertida a mecânica. O único problema é que tinha muito RNG na Peça Sobressalente. Já o adaptar, você consegue escolher o que você quer exatamente. Então, apesar de ser 10 chances, você tem a opção de escolher ainda, e isso deixa que o jogo deixe de ser um pouco mais aleatório e um pouco mais pesando na questão de habilidades, sabendo se adaptar literalmente para saber o que exatamente é melhor para aquele jogo. Sobre a carta em si, para a arena, eu dou um 6,5 de 10 para ela. No geral, boa parte das vezes você vai conseguir pegar um adaptar relativamente bom para ela, que vai ser o Escudo Divino, mais 3 de vida, o último suspiro que dá mais 2, entre aspas, dá 2 criaturas ou 1. E no pior das situações você vai pegar um adaptar ok ainda. Por exemplo, você vai dar mais um pra ela, ela vai virar uma 5 mana 6-5, que é fera ainda, então é ok. No geral, ela vai ser ou boa ou ok. Próxima carta, Gentleman Megazord, 4 mana 5-4, fera, grito de guerra, adapte seus Murlocs. Uma carta bem interessante e meio esquisita, porque você quer fazer essa carta num deck de Murlocs, mas no deck de Murloc você não quer liberar tanto espaço para outras criaturas que não sejam Murloc exatamente. Então você vai ter que fazer um deck que é uma mesclagem disso, talvez funcione bem um deck com um curador, que segue o Chama Fera e o Murloc. Ela também, essa carta vai funcionar muito bem com o Finja, e no geral é uma carta bem interessante. Se adaptar o Murloc, você já meio que sai no lucro com ela. Se adaptar vários Murlocs, essa carta vai ser muito forte.
Mas, entretanto, acho que ela ainda pode ser um pouco estacional demais se você conseguir utilizar de forma eficiente no ranqueado. Na arena, pior ainda. Você não vai ter tantos Murlocs assim, obviamente. Normalmente, no deck tem um ou dois Murlocs. Daí vai ser difícil você baixar o Murloc, depois você ia baixar isso. E aí, tipo, na maioria das situações você vai conseguir bufar. Se você conseguir bufar alguma coisa, vai ser um Murloc apenas, que já é bom, mas vai ser bem raro disso acontecer. Então, no geral, dou um 5,5 de 10 pra essa carta, com os status sólidos dela, uma 5,4 pera ainda, 4 mana, sólido. Não precisa de Murloc exatamente pra fazer algo espantoso, mas se você tiver mais Murloc no seu deck, quanto mais Murloc, essa carta vai ficar mais poderosa ainda. E por fim, a nossa última cartinha que eu tenho aqui em mãos hoje, pelo menos, o Pyros, a lendária de Mago, 2 manas, 2-2, último suspiro. Retorne esse lacaio com uma 6 manas, 6-6. Um outro adendo interessante em um Goro é que eles mudaram muitos lacaios para que eles sejam agora da tribo elemental. Tem muitas cartas que já tem no Hearthstone que viraram cartas elementais agora. Fazem parte dessa tribo elemental. E é difícil jogar essa carta exatamente agora nesse estado, porque se eles mudaram essa coisa de tribo para elemental, com certeza vai ter sinergias de elemental. Alguma coisa que faça algo usando um elemental. Então, essa carta pode ser muito mais forte do que aparenta, se você tiver certas sinergias interessantes com o elemental, certo? Mas como a gente não tem essas informações, vamos analisar pelo que essa carta é praticamente, que tá escritinho aí. Então essa carta, quando ela morre, ela vira essa outra carta que vai pra sua mão, no caso. Quando essa morre, ela volta essa carta pra sua mão, que é uma 10 manas, 10, 10. Então aí você tem um monte de criatura com um status bem mezinho, nada excepcional. 2 manas, 2, 2 é relativamente fraco. Uma 6 manas 6-6 é ok, e uma 10 manas 10-10 é bem meh. Eu preferia muito se essa carta fosse uma 8 manas 8-8 ou uma 7 manas 7-7, alguma coisa um pouco mais baixa. Porque uma 10 manas 10-10 é muito pouco flexível, eu não gosto muito disso, você gastar seu turno inteiro apenas para baixar uma 10-10. No ranqueado isso não é bom, na arena também isso não é bom. Mas no geral essa é uma super carta de baixo tempo, não é tão fraco assim em tempo, né? Mas ainda está pecando em status, né? Normalmente é 2 manas, você quer uma 2-3 ou uma 3-2, por exemplo. Mas é uma carta de altíssimo valor, porque você está perdendo uma 2 manas 2-2, mas não está exatamente perdendo uma carta. Você vai ganhar uma outra carta que vai vir uma 6-6, depois você vai ganhar outra carta que vira uma 10-10. Então é uma carta que vai brilhar muito no jogo de controle, que aí essa carta praticamente é uma carta que tem 18-18 de status. Ela é bem flexível. Você, mesmo comprando no late game, não é de todo ruim você baixar ela 2-2 e começar a fazer ela crescer na sua mão. E ela talvez seja bem interessante para talvez um deck de Reno Mage. Para a Arena em si, ela é boazinha, na minha opinião. Eu dou um 6-10 para ela. Vai depender muito como é que você vai montar o deck dela para ela brilhar. Porque se você não tem remoções suficientes no seu deck, ela pode ser uma carta bem perigosa, porque você pode ceder muita mesa com ela, e você não quer ceder mesa se você não tem formas de controlar a mesa, certo? Então, ela pode ser uma carta um pouco perigosa pra arena, mas no geral eu acredito que ela vai ser boazinha. O único grande problema dela é que, obviamente, ela é fraca contra silences no geral, silence meio que quebra a perna dela, e o maior counter que existe dela é com certeza a Potion of Madness, a Poção da Loucura, que é uma mana, ganha o controle do lacaio inimigo que tem 2 ou menos de ataque até o final do turno. Então o sacerdote usa essa porra, rouba essa criatura e pronto, você perdeu uma 2-2 e o cara ganhou uma 6-6 na mão. Então na arena principalmente, eu diria que você vai ter que tomar muito cuidado com essa carta quando você quiser abaixar ela, você tem que testar uma Poção da Loucura antes com algum outro lacaio que normalmente você já não quer fazer na arena. E sacerdote também tem outro lacaio hoje em dia, que é o 5 mana 5-5, que também tem silence. Então contra sacerdote essa carta vai ser bem fraca na arena, mas no geral ainda acho que ela vai ser boazinha. Então galerinha, o vídeo é esse, as cartas são essas. Quando sair mais um tantãozinho de cartas, eu analiso e comento sobre elas novamente. Obrigadão por presença de todos vocês. Espero que vocês curtiram. Se vocês curtiram, dê um curtinho lá embaixo. Um abração pra vocês e até mais!